Se chegar nada. Meu pai é brasileiro. Ainda é cedinho, o pessoal ainda tô, não chegaram ainda. Daqui a pouco esse aqui vai lotar. Agora é 8h29. O pessoal ainda estão dormindo. Os vizinhos estão trabalhando. Ah, tá.
acredita. Não precisa ter dólar. Só trazer dinheiro. Dinheiro e cartão. Já faz negócio. Olha só, olha o pessoal na praia. Tá começando a chegar gente. Tá começando, tá começando, tá começando. Já tô sentindo cheiro de comida de manhã cedo já. Estão preparando os preparativos. Não segura, mãe. Aperta e solta. O armazenamento acabou. A gente acha um lugar por aqui para
É difícil, né? Acho que a maioria do lugar é proibido acionar. Porque tem muito carro aqui. Yeah.
forte. Ainda falei que perigo de cair, não. Cachorro tá aqui. Olha lá, nada, deixa eu ver. Vamos ver se tem.